Olha, denúncia de maus tratos acaba em descoberta de um abate clandestino de animais. Olha essa situação, tá vendo tudo isso aí? Quando os fiscais da AMA chegaram na fazenda, encontraram carcaças dos animais abatidos e chamaram a polícia. Dois homens que estavam no local fugiram. Agora, a polícia deve indiciar o dono da fazenda pelos crimes. Vamos ver o que a delegada que investiga o caso disse sobre essa história. No local foi identificado mais 40 quilos de carne já ensacada, vários animais já em estado já de descarte, ou seja, couro, muito sangue e muitas outras cabeças no local que dão indícios de que não foi só esse fato como ele alegou que foi hoje, né? Então, agora, ele está sendo autuado pelo maus tratos e também pelo artigo 7º, inciso 6, da Lei 8.137, que trata da venda de alimentos nocivos à saúde. Para quem ele estava vendendo, ainda não identificamos. Mas não tem lógica essa quantidade de carne para uso próprio. É, menino, vai saber onde essa carne ia parar, né? Vai saber onde essa carne ia parar. A polícia não para, as investigações continuam. O dono será indiciado e a polícia agora tenta localizar os dois que fugiram aí dessa fazenda.